Ranger. Não, Power Ranger. Mas, né? Não. Os caras não abrem mão de uma zoeira, né, velho? É. Pô, fiz uns 5k de Power Ranger lá, tá no canal. Eu matei 4 caras em 7 segundos, mano. Ó. Ó. Parabéns, cara. Nossa, que vergonha, mano. Faça aí da parede que eu vou explodir os bombos. Eu nunca caí pro patinho, mano. Tá isso, nossa. Tá em cima. Puta, tô entrando, mano. Em cima. Porra, ai, meu Deus, tá embaixo 40 também, pessoal. De vida. Entrou por baixo, hein. Ó, uma dosada, ó. Só te falo 3. Porra, linda, caralho. Meu Deus. Já foi? Essa Ashe aí. Tem feito propósito, é foda. Então, a bala perdida não é pecado, não, velho. É isso aí. Caralho! Caralho! Eu me teleportei muito. Eu não assumo esse BO. Tem um cara na cozinha, tem um cara na cozinha. Tem um cara aqui comigo! Ah, eu vou morrer! Tem um cara lá de cima ali, ai, meu Deus! Nossa, velho! Eu tô muito maludito, meu Deus! Segura a cabeça! Campeão, campeão, você é campeão! Eu não sabia, nega! Eu não sabia! Nojento! Pô, minha namorada acabou de me xingar que o quarto tá fedendo, mano! Você acha que escapou da praga, foi? Caralho, moleque, por que será que meu quarto tá fedendo, mano? Eu não tô sentindo nada, mas será que sou eu que tá fedendo? Eu acho que sim! Tão vindo lá pelo W. W? É. Olha que você olha da burrice. Ah, tá, tem um bagulho ali, mano. Ah, tu viu? Isso aqui não era um grau de novo, mano. Você é louco? É um brincalhão, né? Pô, na moral, só tem a Ashe, a Twitch e o Sledge. De buck, velho. Tá bom. Que é isso, mano? Tô muito profissional agora. Tá matando. Respeita. Muito, agora manda pra ele assim, quer outra? É o trash talk aí. Ah, tomei das costas, velho. Tem um tio na cozinha. Tinha uma caveira na cozinha. Vai interrogar, vai interrogar não, pera aí. Tomei teu cu. Ah, a caveira vai interrogar. Vai, a caveira vai. Tá em cima do Igor. Meu Deus, deitei. Um x1. Igor, corre, só corre, Igor. Foge, nego. Tá bom. Eu deitei a mira, velho. A caveira vai levantar a mira. Mano, essa é mesmo que sobrou só eu? É sim. É que eu vou fazer um bagulho da hora. O que eu tenho aqui? Tem Twitch. É claro. Moleque, quero ver tu matar no drone, vai lá. Ô, mano, eu duvido, hein. Aí, ó. Vai, menina, Lisa! Toma na cara. Boa, garoto, vai. Não, mas provavelmente ela tá no stealth, né, Igor? Vê se... Tenta achar ela aí. Tá aí. Quebrou, velho. Aí sim, tá senhor. Aí. Eu ouvi ela. Não, entra lá. Boa, Igor. Não, pô, tem mais um drone aqui, rapaz. Calma aí, vai devagar. Vê se ela não tá atrás do teu drone aí. Olá, Marilene. Aí, ó. Morri. Aí! Nossa, isso foi muito boa. Sensacional. Nossa, isso foi muito boa, cuzão. Olha! Caralho! Nossa, se a Twitch morreu, eu me posiciono novamente. Errou! Acertou! Tá uma vergonha. Cara aqui. Uma hora depois. Oxi, eu ganhei ponto por quê? Você é burro, cara. What? Quem foi isso, malandro? Foi pra mim, kill! Foi pra mim! Nossa, mano, na moral, me respeita. Isso aí que você disse é tudo burrice. A gente tá jogando com capiroto, velho. Precisamos encontrar a bomba. Sou seu fã, Pacheco. Ah, na moral, olha isso, velho. Que horror! Caralho, que medo, tio. Olha isso! E você, Satanás? Que medo! Sim, então, bora. Que medo, parça. Nossa, que bala, moleque, que bala! Quer outra, amigão? Ah! Cai numa trap, socorro! Salva, capitão! O desativador está seguro agora. Seguro! Você deve recuperar o desativador. Ah! Morreu! Hello? It's me. Bem louco! É, o pulso deu a volta e pegou pelas costas. E morreu. O sangue de Jesus tem poder! Fudeu! É agora, sou mais você, hein? Até a Ana Maria Braga torcendo pra você aí, ó. Sou mais você. Foi uma piada. Curtiu? Boa, capiroto! Moleque! Uma Ashe lá do outro lado. Acertei ela também. Ah, menos da metade do lado. Menos da metade do life dela, né? Tinha dois lá pelo buraco na outra. Controlada.
É Glass, né? Alguém tem noção de onde ele tá? Tem nem escada. Escadaria, galera, fica ligeiro. Meti um 5 kills aqui, alguém matou? Eu acho que sim. Foi o capiroto me dando sorte, que horror. Isso aí, mano, ó. Vocês sempre pedem umas partidas maneiras, meti um ace. Porra! Pra quem dizia que eu estava numa pior... Moleque, eu troquei de mouse e meti um ace, é sério. Inserção em 10 segundos. Peraí, peraí, muito obrigado, vocês são lindos, viu? Eu acho que é demais, né? Nossa, você quer outra, filho? Eita! Moleque, melhor mouse da vida. Deixa seu like se você gostou. O videozinho vai crescer curtinho, maior que o tempo hoje. Um ace, mouse novo.